Baiana, Neiva, Ricardo Pereira, Caçula. Tire a tristeza do seu coração, pra baixo eu fico não, pra alegria eu peço subir. No oferecimento da Claro, a operadora que o Brasil consagrou, é hora de muita alegria. Tire a tristeza do seu coração, pra baixo eu fico não, pra alegria eu peço subir. Da Claro, é hora das videocassetadas.